Põe atrás do seu joelho direito. Não, atrás. Perna. Pegou? Vira com ele para lá. Aí, vira ele, vira ele. Aqui, não, fica atrás, fica atrás. Não, deixa sair fora. Sai fora, você está pior que eu. Aqui, vai para frente. Aqui ele está deixando, é lógico, né? Eu venho assim, tô aqui. Eu pego o meu. Desce um pouco. Eu pego o meu joelho. Aqui, certo? Veio para cá, vem aqui. Trazendo ele assim. Aí aqui, olha só. Esse pé fica aqui, esse aqui vem assim, ó. Para ele não poder mexer. Tudo bem? Mexe. Aqui eu posso fazer. Posso ir para lá. Põe a cabeça no chão. Eu vou para lá. Eu ponho aqui assim, gira assim. Importante saber aonde segurar e apoiar a cabeça. Posso pegar aqui, pior ainda, para ele mexer. Tudo bem? Saber levar o cara onde você quer. Vejam bem, virei. O que, que eu vou fazer? Posso virar, posso usar. Vira aqui, vem aqui. Ó. E ele, não faz nada. Olha só, tá vendo lá? Me ajudou no barco. Só chave de joelho. Levantar. Agora? Chave de joelho. Vocês é que tem que estudar. Só chega até aí. Continue.